Foi muito além do que eu estava à espera. Foi ótimo, superou as expectativas e fiquei com vontade de voltar. Viemos de Gaia. Eu adorei, o ambiente é bom. Foi muito engraçado, todos nós aprendemos bastante, saímos daqui prontos para poder dançar sozinhos, à vontade. Foi uma experiência muito positiva. Adorei e recomendo muito, vou voltar. Espetacular, recomendo para quem quiser dançar kizomba, é o ideal. Recomendo vivamente, além da simpatia, é o empenho que eles nos atribuíram enquanto nós estávamos ali com muita ajuda. E é fantástico, recomendo vivamente. Eu sou Augusto do Brasil e vim aqui para fazer o curso de kizomba na Academia do João Capela, né? Foi um sábado maravilhoso, aprendemos muita coisa com o João Capela e a lindíssima Vera Gomes. Para nós está sendo uma honra estarmos aqui aprendendo, vocês são excepcionais, professores fantásticos que, nossa, foi muito bom. Temos muita gratidão a vocês por essa oportunidade que nós tivemos de estar aprendendo esses passos maravilhosos com professores maravilhosos.